Belinha, vamos brincar? Vamos! Eu vou brincar com esse jacaré aqui. E você? O meu aviãozinho da tosse. Olha que aviãozinho bonito. O meu jacaré, eu gosto de brincar. Quer brincar um pouco com ele? Quero. Caiu. Você não dá um pouquinho gordinho não pra correr? Caiu. Só o meu aviãozinho. Piu, piu. Piu, piu, piu. Belinha! Igual. Belinha, eu tô com fome, minha barriga tá vazia. Eu também. Então, nós vamos lá na lanchonete da Sofia. Boa ideia. Vamos comer um hambúrguer? Vamos. Então, vamos lá, Belinha. Eu vou pegar a minha super moto. Aê. Ei. Chegamos! A lanchonete da Sofia, Belinha! Chegamos! Oi, Sofia! Tudo bem? Oi, Sofia! Oi, Belinha! Tudo bem? Queremos fazer um lanche! Você pode fazer batata frita para mim e um gesto? Sim! Eu quero um hambúrguer e quero também um peru, tá bom? Tá! Depois nós vamos querer suco também, não é, Belinha? Depois eu quero suco também. Tá bom, Sofia? Prepara tudo pra gente comer. A gente Tá. vai aguardar. Obrigada, viu? Obrigada, Sofia. De nada. Que sua lanchonete. Eu que construí. Que gostosa. Ela tem música também, né? É. Tá bom, nós vamos esperar então. Deixa eu pegar meus pães. Preparar o hambúrguer, o queijo, a cebola e o tomate e a carne. Vou lavar o tomate e a cebola. Agora eu vou preparar. O hambúrguer. Agora vou fazer a batata frita. Vou pegar o potinho. Vou pegar o Chester. Deve estar ficando muito gostoso, né, Billy? É sim, eu quero comer esse Chester e as minhas batatinhas fritas. Oba, já vai vir o nosso lanche! Que legal, eu tô morrendo de fome. Olha o meu Chester, que maravilha! Ai, minhas batatinhas, Urso. Eu adoro essas batatinhas. Eu tô tão magrinha, preciso comer. Oh, você tá magrinha, é? Imagina, né, Sofia? É. Ai, eu adoro batatinhas. Se você ficar falhando, eu vou comer seu hambúrguer. Ai, tô fome. Um hambúrguer gostoso.
Nossa, maravilha. Ai, seu filho, será que você pode trazer um suquinho pra gente? É, eu quero meu suco de abacaxi. É claro. É claro. Saindo um suco de abacaxi e de morango. Oh, que beleza! Meu suco! Ei, adoro suco de morango! Obrigada, Sofia, por tomar! Ai, que refrescante esse suco de morango! Ai, Sofia, eu tô tão cheio! Você fez tudo muito gostoso, viu? Ah, tá bom! Fiz com muito carinho! Os dias aqui também! Nessa lanchonete, né, Belinha? É, sim. Sofia, será que você pode tocar uma musiquinha pra gente? É claro. Oh, eu adoro música, Sofia. Tá bom. De nada. A gente já vai embora, mas a gente volta outras vezes, tá bom? Tá. Tchau, Sofia. Tchau. Gostaram do vídeo, pessoal? Deixe seu like, te amo de coração. Tchau, pessoal! Tchau, pessoal! Te amo de coração! Eu também!